ao vivo. Ixi, fogo nos fascistas! Meu Deus, quero só ver. Morre, fascista! Cuidando do policial aí, a hora que o policial vier, a gente já tira tudo pro largo. Bora, Bolsonaro! Filho da puta! Bora, Bolsonaro! Queimem fascistas! Filho da puta! Queima! Volta pro inferno! Demônio! Chuta que é macumba!